Olha só, só o cabelo, tá? Porque a cara não, pelo amor de Deus. Quê? Pô, minha boca tá doendo um pouquinho, né? Tá doendo um pouquinho, mas tem dele também. Como é que eu vou beber dele depois? Eu quero beber. Ó. É porque é apimentado, né? Eu até consigo comer de um lado, né? Não é só, eu não tô fazendo muita mastigação. Apesar que